Assista agora no APTV Receita de Família. Oi, Vânia. Oi, pessoal de casa. É um prazer estar com vocês aqui no programa APTV. Eu sou a Vivi Góes e hoje eu vou ensinar para vocês o nhoque de batata doce, que está muito em alta aí e faz sucesso com todo mundo. Anote os ingredientes. Nhoque de batata doce. Ingredientes para a massa. 1 kg de batata doce cozida e amassada. 2 ovos. 4 colheres de sopa de parmesão ralado. 4 colheres de sopa de manteiga. Farinha de trigo, quantidade necessária para dar liga na massa. Sal a gosto. Uma pitada de canela em pó. Para começar nossa receita, nós vamos começar pela massa. E nós vamos cozinhar a batata doce e amassá-la. Aqui eu já tenho ela amassada. Nós vamos colocar num bowl, certo? E aqui eu vou dar mais uma amassadinha nela, só para que vocês possam ver a textura de como ficará. E nós utilizamos tanto o amassador como o espremedor de batatas. E daí vamos acrescentar o ovo. Depois vamos entrar com o nosso parmesão ralado, para dar liga na massa também. A nossa manteiga, que nós vamos colocar aqui. Vamos agregar todos esses ingredientes, misturando sempre, tá? Depois nós vamos mexer com a mão. Como é uma receita italiana, usa-se a mão. Nós vamos colocar um pouquinho de sal, a canela, um pouquinho. Então nós vamos misturando aqui e você vai sentindo a massa como ela vai ficar. Nesse exato momento, nós vamos colocando aos poucos a nossa farinha de trigo até que a gente veja o ponto da massa. E daí depois nós já teremos uma massa que eu já deixei preparada aqui alguns instantes atrás para mostrar para vocês. E aqui nós já estamos com a nossa massa prontinha. O ponto é esse, nós deixamos descansar um pouco. E daí aqui eu já tenho ela descansada, aonde a consistência dela ficará dessa forma aqui. Então aqui, nesse momento, você pode ir moldando a massa como você quer. Eu vou abrir de uma forma tradicional que todo mundo faz, que é fazer os rolinhos. Eu vou tirar aqui essa massa que está descansando para que todos possam ver como que a gente vai moldar o nosso nhoque aqui. E aí você vai abrindo, faz do tamanho que você quiser, lembrando sempre que a gente utiliza um pouquinho de trigo para deixar ela mais saborosa. Daí você deixa ela dessa forma aqui e vai cortando com a faca. Então aqui nós vamos cortando e vamos levar ao nosso fogo, que a água já está fervendo. Então nós colocamos aqui, deixamos uns minutinhos, aí com uma escumadeira nós vamos pegar e ao momento que levantar a fervura, a gente tira e em seguida o molho já pode estar pronto, mas eu vou fazer o molho depois. Eu utilizo a canela na massa, mas quem não gosta, não precisa colocar. Se quiser colocar um pouquinho de algum outro ingrediente, fica a critério. Pessoal, o nosso nhoque já está cozido, ele já subiu aqui. Eu vou retirar, reservar, já vou preparar o molho para que todos possam ver como que faz a receita. Ingredientes para o molho. 2 colheres de sopa de azeite, 1 kg de carne moída, 1 cebola pequena picada em cubinhos, 1 dente de alho picado, 700 ml de molho de tomate, 300 ml de caldo de carne, sal e pimenta do reino a gosto, 2 colheres de sopa de açúcar, 1 pitada de canela em pó, 2 colheres de sopa de cheiro verde. E agora, para prepararmos o nosso molho, lembrando sempre que é bom deixar a panela aquecendo, aí a gente entra com o nosso azeite, aí colocamos a nossa carne moída e nós vamos fritar primeiro a carne
deixar ela fritando um pouquinho para depois entrarmos com os demais ingredientes. Eu deixo para colocar o sal e a pimenta do reino depois, porque eu não quero que desidrate a carne. Aí nós vamos fritando. Ao mesmo tempo, eu vou colocar a cebola, só que eu vou deixar ela no meinho, porque ela solta um pouquinho de água. Refogando a nossa carne, vocês podem ver que ela já vai fritando rapidinho. Aí nós já vamos colocar o nosso alho. Deixamos refogar mais uns minutinhos. Enquanto tá refogando aqui, eu já tenho um molho pronto para vocês verem como ele fica, que já está aquecendo. E agora eu vou entrar com o nosso molho de tomate. Pode usar molho, pode usar extrato, pode usar polpa. E nós temos um truquezinho aqui, que é uma coisa que eu aprendi com a minha avó, que nós utilizamos o açúcar. Nós colocamos para tirar a acidez do molho. Quem não pode com o açúcar, pode se colocar também a cenoura. Coloca uma cenoura ralada, a cenoura tira também a acidez do molho. Aqui, nosso molho já está aquecido, então eu vou desligar o fogo. Nesse momento, eu vou entrar com o nosso caldo. Eu gosto de fazer o caldo de carne, mas vocês podem utilizar aquele que vocês tiverem em casa. Entrou com o caldo de carne, nós mexemos tudo, deixamos soltar a nossa carne moída. Aí eu coloco um pouquinho de sal. No meu prato eu coloco pimenta do reino. Como não é todo mundo que gosta, você pode deixar pimenta para a pessoa colocar no prato quando estiver pronto, porque algumas pessoas são alérgicas à pimenta também, ou tem alguma restrição alimentar. Aqui eu vou deixar apurar durante mais ou menos uma hora. O molho está pronto, desliga o fogo, aí você coloca o cheiro verde ou a salsinha. Ele vai dar um sabor diferente no molho, vai dar um frescor no nosso molho. E daí nós já podemos finalizar o nosso prato. Aqui ele já está prontinho. Agora nós vamos montar o nosso prato, vamos finalizar. Aí nós colocamos aqui. Eu gosto sempre de colocar no meinho. E depois, com ele pronto assim, nós vamos colocar mais um pouquinho de salsinha, cheiro verde, né? Mas antes eu vou entrar com o nosso parmesão ralado. E eu gosto do parmesão ralado na hora. Com bastante parmesão, para dar aquele sabor bem marcante. E o nosso cheiro verde. E depois é só fazer aquela parte mais gostosa, que eu, como uma cozinheira, adoro. Que é provar o prato. Façam em casa, tenho certeza que vocês vão gostar. Ficou uma delícia. Dúvidas? Acesse o site do programa APTV, ou Facebook Vivi Góes, ou o meu site www.bocadeanjo.com. E Vânia, muito obrigada pela oportunidade. Um beijo, foi um prazer estar com vocês. Até a próxima!